Pele do Santa Maria de Araras largou com atraso. Latona foi Brasil inteiro, um couro primeiro, dois, três, Gilberto Coque, segundo Madruga, terceiro na hora, em quarto Maquianeira, em quinta distanciada, vai logo depois a seguir Porta Elizabeth, Dontelli, ficou para a última Diversione, vão assim para o final da reta, vão descer na grande curva, nos 1000 metros, na ponta Latona, dois corpos para a segunda, Gilberto em terceiro, Maquianeira em quarto, Madruga em quinto, Jungle, em sexto distanciada, Porta Elizabeth em sétimo, oitavo, corre a Dontelli, na hora vai em nono, na última colocação, Diversione, longa extensa, Filidiana, e Latona é a ponteira, corpo e meio para a segunda, que é o Bet. Maquianeira briga com Madruga pelo terceiro lugar, em quinto Jungle, em sexto Porta Elizabeth. São as seis primeiras colocadas abordando a segunda parte da grande curva. Depois aparecem na hora Dantelli e Diversione, contorno a última curva e entram pela reta final. E continua Latona na ponta, e o Bet carrega pelo lado de fora, vem buscar o primeiro lugar. Latona por dentro, e o Bet pelo lado de fora, Latona com cabeça, e o Bet vai no segundo lugar. Enquanto aqui pelo lado de fora, Maquianeira pega a carreira, vem buscar segundo e primeiro, Gilberto dominou, Maquianeira vem pra cima de Gilberto, Dantelli no largo e vem pra cima delas, cruzaram os 400, depois aparece Porta Elizabeth, Diversione avança pelo lado de fora, Maquianeira dominou, a Josiane vai reaparecendo com meia vitória, porque Dantelli carrega pelo lado de fora, Maquianeira, Dantelli domina, cruza na faixa final, depois emparelhadas Porta Elizabeth e Diversione.